Chegamos! É aniversário da Lidiane, que participou do Corrida das Blogueiras 3, que ganhou, inclusive. Pelo amor de Deus, o aniversário de Lidiane Bergman vai ser dentro de um ônibus, minha gente. Tá, tem que lutar pra ficar em pé. Sejam bem-vindos ao meu De Repente 30! Então simbora acompanhar toda essa jornada. Ai, gente! Chegamos! A Daniela ali, ó, com sua boa mala. De mala e cuia. De malas e cuias, entendeu? Caramba, tem um corpo aqui, gente. Ai, Jesus, tá pesado, né, bichinho? Coitado. Deixa eu te ajudar. Ô, motorista! Pode correr! Não, porra não, meu filho. Porra não, quando eu... Gente... Tudo zoada, toda assim, ó, complicada, mas já dentro do ônibus, entendeu? Com tudo no lugar. Aí, gente, quando eu chegar, assim, quando o ônibus estiver todo aceso, eu mostro pra vocês. Por quê? Porque fica um luxo, fica lindo, fica uma coisa assim, balada com os tuts, entendeu? Então quando eu voltar, já é num momento assim, bem iluminado, com tudo pronto. Eu já fiquei aqui no fundo do ônibus porque eu tô com ânsia de vômitos. Me balançando. Olha a Lidiane agora lá. Botando minhas neias. Colocando as unhas em pleno movimento. Hoje a gente vai testar tudo o que dá pra fazer dentro de um ônibus. Olha. Dá pra comer de ônibus? Dá sem ser. Pra você não passar mal? Você não tá nos seus melhores momentos? Não tô. Então. Quer uma bala de coco? Não. Então tá. Coloque com a minha unha, meninas. Ah, eu esqueci daquele óculos de LED. Era o único momento. Péssimo, era o único momento mesmo. A gente tem uma boa de lá de baba dele. Vai mostrar o look pra gente que horas? Quando eu terminar de colar. Aí eu mostro. Gente, eu tô passada. O ônibus tá chegando. Olha isso, que bafo. Olha ela, gente. Ela super no tema, amiga. Eu amei. E chegou a Pantera cor-de-rosa. Lá do outro lado tem gente, o Abiel lá e o pessoal. E aí, tá tudo lindo? Ela... Já vim pronta pra detonar essa tia. Muito barbecue. Muito barbecue. Na verdade, gente, essa roupa eu só tinha em casa, né? Assim, oh, que... Olha que ousada. Pronta. Meu amor, parabéns. Meu amigo de filmes e séries. Amiga, presentinho. Obrigada. Obrigada, viu? Já vai atravessar pra falar. Parabéns, amor. Meu amor. Será festa, né? Olha isso. Isso, porque eu inventei essa festa há 2 dias atrás. Olha isso. Isso. Olha a produção. Olha, aqui, ó. É a privada. Tudo bom, meu bem? Imagina que não tá festa no ônibus. Ai, só tu. A festa não vai ser separada de jeito nenhum, não. Então, galera. Nunca soube. Aí no dia do meu aniversário, já tô aqui, ó, cheia de mimos, entendeu? No dia do meu aniversário, inventa de chover. Nós vamos embarcar nessa daqui pro ônibus, num bote, realmente, entendeu? Mas vai dar certo. Let's go. Vamos. Gente, vamos entrar no ônibus agora. Tá vindo uma arranca de gente. Eu indo de primeiro, tô achando que eu sou quem?
Minha gente, esse foi o momento que entramos no ônibus, foi babado, entendeu? Todo mundo entrou pra se divertir. Vou falar por cima aqui do vídeo mesmo pra não pegar o direito autoral, porque vocês sabem que se eu pudesse eu tinha filmado muito mais. Mas as músicas que ficavam rolando me impediu meu AdSense, e a blogueira tem que ter o AdSense. Inclusive, já deixa o like nesse vídeo, entendeu? Comenta bastante, porque foi o dia do meu aniversário realmente, e vocês têm que estourar esse vídeo de like, tá bom? Todo mundo muito tímido, mas depois todo mundo girou nesse pole dance e foi um babado, minha filha. Foi tudo de bom, galera! Uhul! Veja aí, minha gente, meus convidados entrando, todo mundo reconhecendo o ambiente, sabe? Vendo onde ficava o bar, onde ficavam as coisas. Afinal de contas, era um ônibus de metros e metros, né, minha gente? Tinha 5 quartos, 3 andares, 4 cozinhas. Era muito grande. Sim! Oi! Ó, oh, já dei pra vocês. O bar vai estar liberado. Mas eu vou ser intensa. Aqui à sua direita tem comes e bebes. Não, só comes. Os bebes é ali, tá? Já pode comer, já pode ir lá. Ó, é com vocês, né? Que ninguém consegue ficar parado. Literalmente. Daqui a pouco o povo sai rolando. É. Vai dizer que é uma coreografia. É, exatamente. Amarela. Eu não conheço futebol. Parabéns! Eu vou pé de mim! O parabéns da diva! Gente! Vamos, vamos! Ah, pra trás! Tá sendo montado aqui, ó. Tá sendo montado. Olha aí! Olha a mão da Xandão! Olha, Xandão! Achei chique. Achei chique. Adentro é uma delícia. Gata, né? É o trinta mais da nossa gata. Ela merece. É isso aí. E é, o bolo é de prestígio. É isso. Mas é de isopor. Parabéns. É a hora do parabéns. É a hora de isopor. Parabéns. Porque a mulher que faz meu bolo, deu o bolo. Mentira. 4 horas da tarde ela disse que não ia. Entregando a mulher do bolo. Entregando. A mulher do bolo deu um bolo nele. É, só o bolo. Fazer o drink, toca a mamãe para aqui. Para o povo.
Quem vai pegar mais? Lidiane! Muito dano de vida, muito sucesso! E você é maravilhosa! É ela! A minha jamais falada! Estão dizendo, né? Estão dizendo, eu vou acreditar, minha gente. Olha o caos, olha o caos, olha o caos! Eu quero essa...
tempos. Vai rolar um drink agora. Eita! Drinkzinho, meninas, com a pimentinha, ó. Um ginzinho maravilhoso. Bem temperadinho. Ai, que chique, meninas. Babado. Um batador do batom. Tá babado. Olha o look de Daniel, minha gente. Ai, que sexy. Ui! Balançar? Vai, amiga, não vai ser pouco. Meu Deus! Gente, balança muito! Não precisa de inventar nada, né? E tem outras que já